O Centro Cultural e Social Bnei Halutzim, localizado na região de Alphaville, realizou um evento em comemoração aos 10 anos da entidade. Representantes políticos e membros da comunidade judaica participaram desse evento. Veja como foi. Em 2005, um grupo de famílias da região de Alphaville implantou em Barueri um centro social e cultural que reuniu a prática das tradições judaicas e a inclusão social com ações beneficentes. O Centro Cultural e Social Bnei Halutzim. O Centro Cultural e Social Bnei Halutzim completou 10 anos. Em comemoração, a diretoria da instituição organizou uma grande festa para marcar essa data. Inúmeras festas, inúmeros momentos alegres, inúmeros momentos difíceis, mas todos vividos ansiosamente, vividos com muito calor, com muito amor, no sentido de trazer um pouco da tradição, da fé, da cultura judaica aqui para a nossa região. O mais importante é que conseguimos pôr numa região um pouco distante, não muito, de São Paulo, um centro comunitário, um centro cultural e social, onde que você tem tudo. Queríamos uma comunidade que fosse unir tradição e modernidade, que pudesse ter os valores judaicos, do humanismo judaico, da espiritualidade judaica, aliado a ser uma comunidade inclusiva e uma comunidade não apenas de braços abertos a todas as famílias que vêm, mas também uma comunidade com o valor da responsabilidade social. Nós estamos fazendo uma campanha para a instituição, que é o Instituto do Parque dos Camargos, aqui de Barueri. É uma arrecadação de roupas e calçados para que nós façamos um bazar para eles, tá? A renda é revertida para o nosso centro cultural. O prefeito de Barueri e o vice-prefeito de Santana de Parnaíba também prestigiaram o evento. A entidade é conhecida por realizar obras assistenciais em Barueri e em cidades vizinhas. Eu fiz questão de estar presente porque é um momento muito importante da comunidade israelita, da comunidade judaica na nossa cidade. E para mim é uma alegria estar participando e fiquei muito honrado com o convite. Nós de Santana de Parnaíba, para nós é uma honra e uma grande oportunidade também de vir celebrar junto com eles esses 10 anos de vida dessa entidade. E um evento como esse, no Centro Comercial de Alphaville, com tanta gente presente, comida judaica, o prefeito de Barueri, o prefeito de Santana de Parnaíba, mostra o sucesso absoluto. Esperamos que eles possam comemorar muitos e muitos anos e que os judeus que aqui residam possam ter na Bnei Halutzim a sua casa, como já tem hoje. Quanto mais você faz algo pelo próximo, independente do título que ele leva ou da etiqueta que ele carrega em si, você está mostrando o seu lado humano. Então, esse é o nosso trabalho, esse é o trabalho que nós queremos desenvolver, esse é o trabalho, eventualmente, que a comunidade está desenvolvendo. E quanto mais isso é feito, mais nós mostramos esse lado positivo, esse lado humano, esse lado do amor. A comunidade pôde conferir doces e comidas judaicas e um belo bazar com livros judaicos. Toda a renda do bazar será revertida para obras do Bnei Halutzim. A gente que acompanhou desde o começo e passamos sempre por obstáculos, com aqueles problemas normais de formar uma comunidade, né? Mas devagarinho, devagarinho ela foi crescendo e acho que 10 anos já é uma realidade. Estou muito feliz porque a nova presidência está praticando um renascimento da nossa comunidade. Uma equipe que atende os jovens com a alegria que precisa ter com o diálogo com a juventude e a seriedade para tratar com os mais idosos, além de ter uma interatividade com a comunidade local, né, com as pessoas do bairro de Alphaville. O grupo de dança Shalom realizou um belo espetáculo. Para fechar a noite, o grupo de comédia Os Raposas realizou uma participação especial.
O grupo existe há 18 anos e é conhecido por apresentar um humor peculiar, sempre com a temática judaica. Mas nós não fazemos só para a comunidade judaica. A maior parte hoje dos nossos shows são para a comunidade maior, principalmente no interior de São Paulo, porque somos convidados pela maçonaria e tal, por instituições. A comunidade judaica de Alphaville acho que tem algumas características interessantes. A primeira característica que eu acho que é fundamental é que é uma comunidade pequena que se juntou em torno de uma sinagoga, se uniu e fez com que as famílias se entrelaçassem, tivessem contato todos entre si, mantivessem as tradições judaicas.